Escritório de advocacia em Central City. Parece desesperada. Rica.
desesperado conferindo aquele buffet, Ingleton. Tá com fome? Nick, tem um cafetão meio ansioso em Southbridge. Vai ver o que ele precisa. Porcaria! Não!
Legal!
Merda! Eu mesmo justificava aquele mecânico idiota se ele já não tivesse virado um. Ei, precisa de uma mão? Que merda, cara, não sei. Tem mesmo que eu preciso? Sei umas coisinhas sobre motores. Não dá pra consertar essa merda, nem se você fosse um milagreiro motor. Além disso, eu tenho uma reputação pra cuidar. Me arruma um carrão. Tô falando de um personalizado, matador, e leva pro meu AP. Daí o Big D aqui vai cuidar de você.
Me tira daqui! Talvez o Red já tenha o combustível. Thank you.
Jesus amado. Caramba!
musculatura! Duas caras! Ei, precisa de ajuda? Duvido muito que você possa compreender a magnitude dos meus problemas. Não sei como você pode ter um problema pior do que este. Uma oportunidade perdida. Aquela recepcionista vagabunda roubou uma maleta minha... do meu escritório de advocacia. Vale milhões para quem pagar mais. Uma oportunidade? Fala sério, é isso que você vê? Devia saber que sou uma mulher muito perigosa quando contrariada. Ouça, recupere minha maleta, a maleta da minha firma, e vou considerar uma parceria em benefício mútuo. O quê? Vai me levar pro tribunal ou coisa assim? Tá legal, vou encontrar. Yeah.
espero que seja esta a maleta legal que você quer. Legal. Talvez eu tenha julgado você mal. Ela te causou algum problema? Ela era um zumbi. Bem, então a justiça foi feita. Certo. Me tira daqui. Experimenta isso. Deve resolver.
como estou aqui. Ótimo. Isso serve. Perfeito. Ei, não me assusta assim. O Red ainda não voltou. Que pena. É. Bingo! Mãos pra cima, todo mundo! Gary? Contou onde eu estava? Confiei em você, cuzão! Ah, se acalma, moça. Não é culpa dele. Achei que você não ia ter pulhões. No trabalho, então eu te segui. Certo, você é a moça que meu chefe tá procurando. Vem comigo! Anda logo, anda logo! Limpem a área! Lá vem ele! Limpem a área! Annie! Deixe os outros! Nick! Ei, ei! Annie! Relaxa. O que aconteceu aqui? Onde estão? Invasão das forças especiais. Vocês sabem onde estão? Andam trabalhando em um campo de concentração improvisado nos últimos dias, cara. É no velho pátio de táxis em Ingleton. Devem estar lá. Conseguiu combustível. Primeiro a família, Nick. Droga. Precisamos ir. Olha, quer saber? Eu vou buscar apoio. Tem um pátio de carros usados em frente ao campo de concentração. Me encontra na cobertura do escritório. Lá a gente arruma um plano. Tem um cara chorando em cima de uma piscina cheia de zumbis perto do deslizamento em Sunset. Até mais!
graça. Ok. Agora não. Merda!
Volta! Isso é ruim. Sai! Brilho, mano. Tá legal, vamos.
explodir! Espera um instante. Por que essa mulher está amarrada? O que diabos você está aprontando? Me solta! Por favor, me solta! Cala a boca, puta! Tá vendo essa puta aí? Era minha favorita. Preciso ter olhos no mundo para me contar as coisas, sabe? Todas as outras putas fugiram. Achei que ela era diferente. Até que ela tentou fugir também. Pra que você me trouxe aqui? Que merda, mano! Tá amarelando comigo? Dá uma punição pra ela. Faz ela sofrer. Quando ela parar de respirar, daí vou saber que eu posso contar contigo. Não, não faz isso. Por favor, eu não queria fugir, eu só estava assustada. Olha, não quero nenhum problema. Acho que você me julgou mal. Vamos ver. Vamos, mano. Faz logo. Seu povo de merda! Perdeu uma folha! E agora? Você tá bem? Tá livre pra fazer o que quiser agora. Eu não ia fazer aquilo com você. Eu só queria sobreviver. Eu espero que possa te agradecer. Não se preocupa com isso. Vem comigo. Vamos dar o fora daqui. Eu não sei se eu vou ser muito útil, mas aqui só tem lembranças ruins. Ei, tá tudo bem? Não tem mais nenhum lugar seguro ou sagrado. Não mais!
Ei, calma, calma. O que tá acontecendo? É sério, talvez eu possa ajudar. Fui um tolo. Eu só digo uma coisa da minha filha morta, o medalhão dela. Um homem se ofereceu pra me tirar da cidade em troca dele. Eu tava com muito medo. Num momento de fraqueza eu concordei. Mas daí ele pegou o medalhão e me deixou aqui pra morrer. Isso é horrível. Escuta, talvez eu possa recuperar esse medalhão pra você, se isso ajudar. Não me importo mais em morrer. Só quero um medalhão de volta. Sinto como se tivesse traído a memória dela. Não tô mais tirando gente da cidade, então vai andando. Você ouviu o chefe? Tira sua bunda daqui pra não se machucar. Não é isso que eu estou procurando. Vim pegar de volta com você um medalhão de um amigo meu que está triste. Ah, é isso. Ouviu essa, Jess? O amigo dele tá triste. Quer que eu dê ao amigo dele mais um motivo pra ficar triste, Sr. Demari? Ele é um pai de luto, cara. Disse que você cobrou o medalhão da filha dele pra tirá-lo da cidade e o enganou. Um homem de negócios esperto enxerga onde tem uma oportunidade. Além disso, todo mundo sabe que não tem como sair desta cidade. Vá dizer pro seu amiguinho triste que pelo menos ele vai se juntar a ela logo. Agora dá o fora. Talvez você deva ter um pouco de compaixão. E talvez você precise ter uma lição de respeito. Espera. Esse não é o meu trabalho favorito. Eu nem que me endividei, que nem seu amigo. Uma oferta que não dava pra recusar, sabe? Precisa acreditar em mim. Eu prefiro lutar de outro jeito agora. Olha, tá precisando de uma força extra. Que tal? Não certo. Vai dormir agora! Mas não vai ficar ameaçando mais ninguém, certo? Vamos! Ah, você tá bem vivente! Vou ficar quietinho num lugar seguro e cochilar um pouco. Se precisar de mim, é só me encontrar! Conversar não funcionou. Mas aqui está. Talvez isso ajude você a seguir em frente e encontrar a paz. Muito, muito obrigado. Você trouxe de volta uma lembrança dela. Ei, talvez você possa me ajudar a encontrar um lugar mais seguro. Sabe, eu acho que eu preciso de tempo para resolver meu luto.
Não se preocupe comigo. Eu vou encontrar um lugar seguro. Sabe, eu acho que eu preciso de tempo para resolver meu luto. Não se preocupe comigo. Eu vou encontrar um lugar seguro. Para outro carro. Merda! Cima.
Come on.
Tem comida aqui, cara. Por que o silêncio? Zumbis? Pior. Ei! Quem diabos tá aí? Fica longe da minha comida! Tem bastante aqui pra todo mundo. Tô vendo o jeito que você olha pra mim. Mas quer saber? Cansei de baixa caloria. Cansei de verdura. Tô com fome. Não dá pra você comer tudo isso. Fica olhando. Não! Para com isso, tô faminto! Fica longe da minha comida! Magricelas, acham que podem pegar o que quiserem, não acham? Que tem o mundo na bandeja. Caramba, ele só tava com fome. Ora, eu também, cuzão! Acho que já comeu bastante. Tá me chamando de... gorda! Seu cuzão!
Não é nada mal. A gente tinha que se encontrar no telhado. Nick, se abaixa. Limpem a área! Pode dizer tchau. Aposto que prenderam nosso pessoal na área de detecção principal atrás da cerca elétrica. Temos que cortar a energia para entrar lá. A fonte de energia deve estar no prédio principal. É mais, cuzão! Olha, você tem alguns caminhos para seguir. Pode lutar para entrar direto. Certo. Ou você pode dar a volta e dar um jeito de escalar para dentro. Engole essa! Ou se encontrar um uniforme. Vai que dá certo. E deixem você entrar. Mas é com você, Nick. Certo. Espera, pra onde você vai? Vou pegar um veículo de fuga. Vai pro prédio principal, o quartel-general, e corta a força do gerador. Daí, vai pra área de detenção. Te encontro lá e levamos nosso pessoal juntos. Lá dentro. Certo. Então, espera, qual é o... plano? Lutar, me disfarçar ou entrar de fuga. Claro, sem problema.
desgraçados! Essa é a melhor saída. Entrar de fininho. É bom que a fonte de energia esteja lá. Senhora. Você não pode seguir com a destruição da cidade enquanto ainda estou procurando por ele. Quero todos os meus 6 dias, como você prometeu. Esse nunca foi o objetivo principal desta operação. Como sua chefe de Estado, ordeno que me solte. É maravilhoso saber que a encontramos, senhora presidente. É que, sabe, precisávamos muito de um corpo. Será devorar alguém de baixa patente, filme e mande para a imprensa imediatamente. E depois estoure os miolos dela. Missão cumprida? Não. Quero o tal Diego. Ele não estava no museu com o resto da unidade. Precisamos encontrá-lo. Permiti que você fosse atrás dessa fantasia porque gosto de te agradar, Marian. Desativar os chips não vai ser tão fácil da próxima vez. Tem algo a ver com a radiação usada para desligá-los. Isso os alterou. Isso pode acabar sendo uma bênção. Mandei meus homens trazerem algumas das mutações para estudo. A substância que liberam, essa geleia real ou o que quer que seja, pode ser a chave para uma arma nova. Imbecil! Não perca o foco! Procure entre os ilegais das tendas de quarentena e se não encontrar esse Diego... Matheus,
como vermes que são. Seu desejo é uma ordem. O suprimento de energia deve estar lá dentro. Ei! Ah, merda. Nick! Que bom que você tá aqui. Vamos dar o fora. Ei, ei, vamos, amigo. Me tira daqui, me tira! Deixa esse maldito, só vai causar encrenca. Não posso fazer isso, Annie. Mas não se preocupa. Não vou deixar ele te levar. Depressa. Você não é nada mal pra um idiota. Ah, não me chama assim de novo, Gary. Corre! Vão para a van! Eu dou cobertura! Me siga! Lá vem eles! Não! Não. Ah, uma porcaria! Fogo! Merda! Aí, cuzão! Annie! Nick! Que bom que você tá aqui. Vamos dar o fora.
Ei, ei, vamos, amigo, me tira daqui, me tira! Deixa esse maldito, só vai causar encrenca. Não posso fazer isso, Annie, mas não se preocupa. Não vou deixar ele te levar. Depressa. Você não é nada mal pra um idiota. Ah. Não me chama assim de novo, Gary. Corre! Vão para a van! Eu dou cobertura! Me siga! Lá vem eles! Não! Caramba! Vai na mira! Chave ou coisa assim. Não vai a lugar nenhum. Por ali. Acho que te devo. De volta ao trabalho. Oh, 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 oh.
Vamos. Espera. Preciso abastecer o avião e avisar meu amigo. Estão procurando ele. Acho que não é seu amigo que estão procurando. Que diabos? Por quê? Não sei, cara. Tem que se abrir comigo. Que história é essa? Juro, Red, não faço ideia. Extremamente perigoso, uma ova. Te encontro no avião? Está no depósito, perto das docas. Vou procurar a Anne e os outros. Nos encontramos no karaokê em Sunset Hills mais tarde, ok? E o combustível? Está no armazenamento central, descendo a estrada. Debaixo da ponte. Tá parado lá dentro. É fácil de achar. Unknowns moving east. Quadrant Niner 042 Baker Zulu Alpha. Requesting permission to engage. Over. Confirm coordinates. Say again, confirm coordinates for evac. Last marker set to 59270 Delta Zulu. Confirm, over.
Isso não é bom.
Isso é muito bom. Não sei se essa é boa. É melhor do que nada. Já faz um tempo que você não toma banho, né? Não, eu digo sim. Olhei as calças de manhã. Você é rápido. Claro. Mentiras. O mundo tá cheio delas, cara. Mas eu sou rápido. Verdade. Gosta de correr, hein? Mesmo com todos os zumbis por aí? Ah, eu sei correr. Correr. É, eu sei correr. Uma corrida. Vamos, eu e você. Sim, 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 sim. Aposto que te vença, aposto. Tá com medo de competir comigo? Vamos lá, nas suas marcas. Jesus amado. Ah!
Ah, meu Deus. A galera delira! Ha! Desculpa, cara. Não dá pra ganhar sempre. Correndo! Tomo conta dos troféus! Quer ver? Olha! Belo trabalho de equipe. Como técnico de vocês, não. Sem time, sem trabalho, sem casa, sem esposa, sem vida. Todos se foram, neném. Mais rápido do que um raio. Alguns morreram, alguns sumiram e outros se esconderam. É, bem... Continua correndo, amigo.
Ah.